Hold on when you need a friend, I'll never let you go again. Reach out when your mind's uneasy, 'cause I'll understand. Hold on when you need a friend, I'll stay here to the end. Get up, don't hang your head, we'll take it step by step. Fell inside, now I'm living in a matchbox. This time, all it needed was a little spark. Give me my heart back, somebody stole it and put it in your head. Give me my heart back, somebody stole it and put it in your head. Give me my heart back, somebody stole it and put it in your head. Amores, tudo bom com vocês? Vai pescar? Você vai pescar? Água, filha, água. Vamos pescar com o papai? Vamos pescar? Meus amores, como vocês perceberam, hoje a gente tá aqui no Balneário de Rancharia. A gente tirou o dia pra pescar, né, Reginaldo? Porque eu achei as varas lá na minha mãe guardadas, ó. Na época que a Anne tava grávida de 3 meses, 4 meses. Faz tempo, hein, gente? As varas estavam lá guardadas. Eu achei as varas, falei... Gente, vamos pescar que hoje eu tô vendo que a gente vai comer peixe. Na janta. Comprado. Gente, ó, aqui tá o Yuri, a namorada dele, a Lívia. E aí a gente veio... Ela tá doida, a gente foi na água. Essa Olha água só. Não pode, não. Filho. Olha só. Olha só onde que a gente tá. Bem aqui, ó. O Reginaldo vai pescar ali na frente. Né? Olha só que delícia, gente. Pensa num lugar lindo. E aí a gente vem preparado, né? Porque a gente é desses. Comer, a gente tem que comer também. A gente é desses. Olha isso aqui. Eu vou mostrar pra vocês o tanto de coisa que a gente trouxe, né? Não tanto não, né, gente? A gente trouxe pão e mortadela, porque não pode faltar aquela mortadela deliciosa. E vamos ver aonde o Reginaldo vai agora com a Laurinha. Olha só, gente, que gostoso. O que ela tá falando? É bonita, ela falou água. Fala pra mãe, água. Fala água. Água, água. A água. Olha o tanto água. De água, filha. Vamos pescar aqui, vamos ver se nós pegamos um tubarão. Tubarão não, mas um peixe pra janta já tá bom. Olha, gente, que coisa mais gostosa, gente. Será que tem peixe nessa água, Reginaldo? Hã? Será que tem peixe nessa água? Falou que tem os tucunaré. Pacu. Pacu. Né, filha? Olha só lá onde a gente tá, lá em cima, ó. Se Deus quiser, vai ter na sorte, sombra. Vai catar um peixe, né? Olha só, agora a Laurinha ela vai ajudar o papai a montar a vara ali, né, papai? Eu vou ajudar ela a comer. E ela já tá comendo. Essa é minha filha. E essa é sua filha aqui, gente. Eu trouxe pão. O que ela tá fazendo? Ela colocou na coxa e pegou com a boca. Ei, menina. Tá comendo a mortadela? Aí eu trouxe essa mortadela aqui defumada. Aí pão, esse pão aqui que é pão de sanduíche, refrigerante. Esse danone aqui que é pra Laurinha, que é aquele que eu sempre falo pra vocês, que é bom levar pros lugares, que ele pode ficar fora da geladeira. Ele é recomendado ficar 5 horas fora da geladeira, então é ótimo, né, filha? Olha o tio roubando essa mortadela, né, filha? Gente, o Yuri já tá aqui com a varinha dele. Olha, na maminha nós. Fica quieto. O segredo da pescaria é paciência e silêncio, né, mãe? Silêncio. Agora o silêncio não tem, só tem paciência. Silêncio com a Laurinha é meio difícil. Paciência mais ou menos ainda. Esse negócio aí que você comprou pro peixe comer, amor? Isso aqui se chama massa. Mãe! Massa da sorte. Mãe, eu não sei. Aí, ó, silêncio. O silêncio. Cadê o silêncio? Mãe, eu não sei. Não sabe? Até a Laurinha já tem paciência pra pescar, né, Reginaldo? Puxa o pai. Faz pra mãe, ó. Faz mais. Fica mais. Nossa. A cara do Yuri de paciência. Segura,
pegar o peixe lá. Vamos pegar o peixe. Mas já pode comer, será? Pode, filha. Pode ser pra demorar. Vai demorar. Ainda não, dá, não tá na hora de puxar, filha. Filha, tem que ter silêncio, filha. Lightning strikes by my window. Hits my chest right in the morning. Like a warning. Could have slept here for days. Trocamos de lugar. Lá onde a gente tava, ele não tava conseguindo pegar nada. Não tinha nem rastro de peixe lá. E aí indicaram pra gente aqui do outro lado, que é na onde ficam as casas aqui do Balneário. É um lugar bem gostoso aqui. É tipo um condomínio aqui. Ó, é cheio de casas. E aí aqui, bem na frente, continua a represa. Aí o Reginaldo já foi lá. Já tá todo mundo ali. Bem aqui na ponta, gente, do rio, tem um trapiche, que é... Vou mostrar pra vocês. Filha, tá brincando com a água, filha? Tá? Olha a alegria dela. Não, senão você cai lá dentro. Deixa a mãe segurar você. E o Yuri está na vara. Gente, até a Laurinha agora tá pescando. Do jeito dela. De um jeito diferente. Do jeito diferente, mas ela tá pescando. Ela quer fisgar o peixe. Ela quer furar o peixe, né, amor? Furar o peixe e puxar. O Reginaldo... Mas é mais provável ela conseguir pegar um peixe assim do que a gente, olha lá. Eu já até puxei a vara. O Reginaldo já aposentou a vara dele aqui, ó. Ele jogou lá, ó. E aí encostou ela aqui. O Yuri já tá com uma paciência, uma calmaria no coração. E a Laurinha tá aqui. Ela vai fisgar um peixe primeiro que vocês, viu? Vai. Olha lá, vai. E ela tá doidinha, gente, pra entrar nessa água. Eu já deixei as perninhas dela dentro da água. Né, filha? Reginaldo, que foi que você tá triste com essa cara, Reginaldo? O que ela tá fazendo? O que você tá fazendo, filha? O que ela tá fazendo com a minha linha? Menina! Ela misturou toda a linha com a vara. E você tá com essa cara triste por quê, Reginaldo? Porque não dá pra pescar. Não dá pra pescar. Você não deixa eu pegar peixe. Não deixa. Por que você não deixou pegar peixe? Hã? Cuidado. Aqui é rasa. É rasa? Aqui é. Gente, a Laurinha tá doidinha pra se jogar e falar pro Luffy cair sem querer. Não, meu chinelo não. Meu chinelo não. Papai, papai, meu chinelo. Vai, Reginaldo, pega a cavala, Reginaldo, meu chinelo. Ó, oh, filho, o chinelo da mãe. Olha, vai pescar alguma coisa hoje. Olha lá, pega o chinelo. Ela pescou meu chinelo, hein? Mãe, olha, conseguiu pescar meu chinelo. É. Ah, ela quer pescar também o chinelo. Ei, dona Laura. Deixa eu vestir meu chinelo, né? Senão eu vou perder meu chinelo, né? Também vou ter que pagar peixe, viu? Você vai comprar um peixe de novo. Só pra jogar aqui e pescar. Depois de quase 2 horas em cada rio, em cada parte do rio, eles desistiram. Sabe por quê, gente? Não pegou nenhum peixe. Não teve nem sinal de que tinha peixe naquela água. E sabe onde eles vieram parar, gente? Num pesqueiro, onde eles vão ter certeza que eles vão conseguir pegar um peixe. Eu vou ali mostrar pra vocês, eles estão ali na frente, mas eu quero aproveitar e mostrar que a Laurinha dormiu, ó. Ela brincou tanto lá, gente, naquele... Não, aquele trapiche, que aí ela ficou com sono agora e dormiu, ó. A gente vai deixar o carro aqui aberto, ó, porque é bem pertinho, ó. O carro tá aqui e eles estão aqui, ó, tá vendo? E aí é tudo com sombra aqui, gostoso. Esse pesqueiro, ele fica aqui no balneário mesmo, fica bem na entrada do balneário. E aí agora eles juram que eles vão conseguir pegar o peixe. Não, também não vou jurar não, porque vai que, né? Vai que, o mar, eu ia falar mar, mas vai que a represa hoje não tá pra preço. Pra peixe. Pra peixe. Olha só, tem 2 tanques lá, aqui, ó. Até agora nada. Lá. Até agora nada. E aqui como funciona o pesqueiro? Você pega, é pesca e pague? Você pesca e pode levar embora.
Quanto que tá? Hã? Quanto que é? R$12. R$12 o quê? O quilo? O quilo. Tomara que seja um que não chega nem meio, né? Nem 500 gramas. Então tá bom, se você pescar o peixe, eu vou estar aqui esperando, tá? Pra gravar. Amor, você lembra daqui? Lembro. Quando a gente começou a namorar, meus amores, o primeiro lugar que a gente passeou foi aqui. No né? Pesqueiro, olha que lugar romântico, né, gente? Lugar hoje nada. Quando a gente começou a namorar, é verdade, agora você me lembrou, em vez de me levar, né, no restaurante Luz de Vela, sabe onde ele me levou? No pesqueiro, gente, olha que coisa linda. Tem coisa melhor que isso, pô. No pesqueiro. Mas foi muito divertido aquele dia, eu lembro. Agora vamos parar de falar, né, Anne? Vamos ver. E se... fazer silêncio, né? Agora que a Laurinha dormiu, nós vamos fazer silêncio pra ele conseguir pegar esse peixe. Olha! Acho que temos algum sinal tomara aí. Tomara que não seja nem um quilo, Anne, pelo amor de Deus. Senão acabou a pescaria. Pescou mesmo? E agora? Olha o peso, olha o peso, gente, olha o peso. Filha da mãe, escapou, Anne. Escapou? Ah, Reginaldo. E ainda comeu só isca, Reginaldo. Graças a Deus, Anne, que eu achava que aquele deve ser uns 2 quilos, viu? Pesado, Guilherme. 2000 anos depois. O Reginaldo não queria que eu filmasse isso, gente. Mas eu vou filmar pra vocês verem. A vontade da pessoa de pegar um peixe. Gente, vocês acreditam que não parece na filmagem, mas a gente tá aqui faz muito tempo, gente, e não pegou nenhum peixe, nenhum peixe. Aí onde que ele veio, gente? Olha aqui que dó das pessoas. Até o peixe tem um pra trás, ó. Nenhum peixe. Gente, ela nem um peixe, que é isso pro Reginaldo. Eu acho que é isso, hein. Será? Ai, Reginaldo, olha lá, essa comida não tá interessando os peixes, ó. Olha, gente, aqui é o tanque onde a pessoa já compra, né? Não precisa nem pescar, ela escolhe o peixe. Você tá dizendo que eu vou comprar? Você vai comprar o peixe, Reginaldo. Acertou. Miserável. Olha, gente. Deixa eu escolher qual que você quer. Esse peixe aqui é tilápia, gente, ó. A gente vai fazer um filé de tilápia, Reginaldo. Eu nunca pensei que eu ia pra um pesqueiro e nunca pegar um peixe, cara. Porque, gente, no pesqueiro, esse tanque, ele já é a própria pessoa pescar o peixe. Então, tem muito peixe onde rapidinho a pessoa consegue pegar. E eu não sei, eu acho agora que eu vi ali, ó. Eu acho que é a sua isca não tá interessando os peixes. Não é o que ele quer comer. Olha lá. Ele tá colocando na boca do peixe, o peixe não tá nem... Tá, está. O importante, então, é que você vai comprar o peixe. E ele vai limpar, vai fazer, já. Né? Ele vai limpar já o peixe. Você vai limpar. Deixa vai limpar o peixe e aí em casa, então, vou fazer. Gente, a gente tá até agora sem almoçar. Comida, a gente comeu besteira, mas a gente não comeu comida. Então, quando chegar lá, a gente vai comer comida com peixinho, né, mano? Uma tilápia. Já chegamos em casa. E aí, não é, gente, que aquele peixe que o Reginaldo comprou três lá rendeu? Três peixes, meus amores. Peguei 3 peixes. Que você comprou? É, filha, peguei 3 peixes, filha. É, o peixe, amor, que você comprou, Reginaldo. E o cara lá, gente, de onde ele comprou, lá no pesqueiro. Oi. É o peixe. É o peixe. Ele limpou todo o peixe, já deixou tudo cortadinho, né, amor? Facilidade, né, Reginaldo? Também. Que foi? Vem aqui dar, pessoal. Vem. Ela tá vindo. Ela tá vindo. E aí eu vou lá mostrar pra vocês que eu vou temperar o peixe, vou fritar esse peixe, vou mostrar quais temperos eu vou usar. Vem aqui dar oi, vem. Vem, rápido. Corre, filha, corre. Corre, rápido, rápido, rápido. Fala oi. Oi. Ai. Oi. Tudo bem com vocês? Tchau. Então eu vou lá mostrar pra vocês o que eu vou usar. O que eu vou usar pra temperar o peixe. Olha só, gente, aqui eu piquei alho, cebola, pimentão e aqui tem salsinha e coentro picadinho. Esse daqui é arroz, deixa congelado, ó, eu tirei do congelador agora pra temperar. Aqui, eu sempre achava que eu era louca dos temperos, mas eu descobri que, na verdade, é a mãe do Reginaldo, gente. Olha aqui o tanto de tempero que ela tem, gente, eu já me apaixonei, ó. Tempero para carne, orégano, cominho moído, folha de louro, alho, cebola e salsa e alecrim desidratado. Olha só o tanto de tempero que eu vou usar aqui no peixe. Olha o quanto esse peixe rendeu, gente. Olha a quantidade. Eu acho, ele cortou assim pra mim, ó. Eu acho que eu vou cortar mais uma vez aqui, assim, na hora de fritar. Ó, pra ficar menor os pedaços pra facilitar na hora de fritar, ó. Mas olha só que delícia. E vai ser bem simples. Eu vou temperar, vou colocar vinagre também na hora que for temperar. E aí depois eu vou passar no trigo pra fritar, gente. É bem simples mesmo. Wanna shake the ground, wanna break away, let loose. I'm tired of waiting, gotta make that move. All the
reach out to me and you to write a story, wanna shape the new. Alguns minutos depois, olha só como tá ficando esse peixe, gente. Tá parecendo até filé, não tá não? Ó. A única diferença é que vai ter espinha, é claro, né? Mas como que eu tô fazendo pra ele ficar sequinho desse jeito? Ó? Eu escorri aqui primeiro nesse escorredor, que mesmo que é um escorredor de macarrão, mas olha só o óleo, tá vendo? Eu coloco aqui primeiro e aí depois de algum tempinho que eu coloco aqui no papel toalha pra puxar a gordura. Aí agora, então, eu tenho mais um pouquinho terminando de fritar. E aí a gente já vai poder comer. Pra Laurinha, gente, eu vou escolher um pedaço mais gordinho. Vou tirar todo o espinho e vou colocar numa vasilhinha pra ela experimentar. Ela ama peixe. Quando eu compro filé de peixe, ela come sozinha. Claro que eu dou uma olhadinha, né? Pra ter certeza que não vai ter espinho. Mas ela sempre come sozinha porque ela ama peixe. Ela ama mesmo. Então eu vou dar bastante pra ela. Vou separar ali todos os espinhos pra ela poder comer junto com a gente. Olha só quem vai experimentar agora esse Chegou peixe. Chegou a melhor hora. Melhor hora, né, Reginaldo? Vamos ver esse peixe aqui como que tá. Tem espinho, né? Tem espinho, cuidado. Mãe, parece um filé, né? Olha isso, né? Quer um pedacinho, filha? Quer, amor? Você quer procurar um peixe? Tá. Tá. Come. Dá pra ela segurar que ela come. Come. E aí, tá aprovado? Tá aprovado. Valeu a pena ficar no sol o dia inteiro. Eu me queimei toda, né? Gente, o Reginaldo tá todo vermelho ficar no sol o dia inteiro. Apesar, né, que né, não foi pescado, mas valeu foi, a pena, foi né? Foi comprado. Foi comprado. Agora vamos comer? Bora comer. Bora comer, então. You gotta listen up. There's not a thing that I can't get from you. Boy, I don't need that much. How can I tell you what I wanna do? I never needed you to give me things. I never needed you to die.